para você de casa. Estamos começando o programa Segredos do Chefe desta terça-feira. Chega juntinho aqui, amores da minha vida. Ah, eu queria tanto que televisão a gente pudesse conversar com quem tá em casa, né? Tipo um telefone que a gente faz uma chamada de vídeo para saber como tá sendo essa semana para vocês, como foi o final de semana. Essa terça-feira, por exemplo, né? Que seja uma terça-feira maravilhosa para todos os nossos telespectadores ligadinhos aqui na TV Tambaú em todo o estado da Paraíba, tá bom? Ah, gente, eu adoro esse prato de hoje. Sabe por quê? Eu também gosto muito quando a indústria alimentar ajuda a quem tem baixo poder aquisitivo. Eu tô dizendo isso porque a gente não pode estar comprando todo dia picanha de R$70, né? Tá comprando filé caríssimo, então nem pode estar comprando bacalhau também daqueles de R$200 o quilo. Aí, de repente, surge o quê? A indústria alimentar trazendo aquele peixinho salgado, né? Estilo bacalhau, que dá pra gente fazer um monte de receitas gostosas e custa no máximo R$19 o quilo. Opa! Não? Já acendeu a luzinha de boa sorte, não? Gente, hoje nós vamos fazer uma massa que todo mundo ama com esse peixinho salgado, que a gente chama de bacalhau também, porque já é muito gostoso e tem sabor de bacalhau, né? Não muda nada, gente. É o mesmo sabor, é sabor de bacalhau. Dá pra fazer torta, dá pra fazer empada, dá pra fazer pastel e dá pra fazer também uma massa muito gostosa, como a que a gente vai fazer hoje, que é uma massa tipo penne, né? Eu tô usando penne, mas você pode fazer com espaguete, com macarrão parafuso, a que você quiser, né? Que a gente sempre dá uma dica da massa pra combinar mais com o molho. Esse molho é bem colorido, é um molho muito gostoso. E outra coisa, hein? Rende aqui no mínimo 6 porções para sua família ficar muito, mas muito feliz, tá? Vai logo pegando aí o seu caderninho de receitas, tá bom? Tô aqui na câmera de Michael Jackson, o Juninho, ele tá de máscara. Isso é o que? Essa máscara assim, é o que, Juninho? É que você tava com lembrando de Michael Jackson, né? Quando ele usava aquela máscara para sair, né? Você é fã de Michael Jackson também, né? É. Não posso mostrar, gente. Vocês vão morrer de rir, cara. Sabe aquela máscara? Ele disse que é que ele tá com a rinite, viu, Gabi? Não, porque minha rinite. Aí ele agora tá usando uma máscara aí, né? Tomara que isso não tenha feito, viu, Juninho? Senão acho melhor vocês fazerem o tratamento mesmo, que é o mais certo. Meus amores, pega logo o caderninho de receita e a canetinha, já deixa separado aí do lado. Enquanto isso, eu quero desejar a você que nos assiste nesta terça-feira, ligadinho aqui na TV Tambaú, quero desejar a você paz, harmonia, saúde, muita felicidade. A você e toda a sua família, Namyohorengekyo. Muito boa sorte, é isso que eu lhe desejo, tá bom? Agora, vamos anotar os ingredientes para a gente cozinhar uma massa bem gostosa? Eu adoro quando a gente cozinha e fica contando história. É bacana isso, não é não? Vem, Juninho, ingredientes na tela que eu quero conversar com o meu povo enquanto eu cozinho daqui a pouquinho. Vai, põe aí. Olha isso. Um pacote de penne e a gente deixa ele pré-cozido ao dente, gente, que eu não gosto de massa cozida demais. Ela fica molenga, fica feia, tá? Anota 0,5 quilo de bacalhau dessalgado. Opa, só 0,5 quilo? Só 0,5 quilo. Para fazer bem gostoso um prato. 3 latas de creme de leite. 1/2 xícara de chá de azeite. 100 gramas de azeitona verde picada. 1 pimentão vermelho picado. 1 cebola roxa fatiada. 4 dentes de alho picados. 1 quanto baço de salsinha e cebolinha picados. Também 1 xícara de chá de vinho branco seco. E sal e pimenta do reino, tá, gente? A gente vai colocar depois também o quanto baste, mas eu falo o tempo todo, não exagere no sal. Não é, Juninho? Não pode exagerar no sal. Gente, ele grava o programa dizendo, coloca pouquinho. Você vai colocando de pouquinho até ficar no ponto certo. Depois a gente chegou e disse, sabe aquele arroz de calabresa? Fui fazer. Taquei sal demais. Como é que pode, né? Tá vendo aí? Todo mundo em casa aprende, menos você. Vamos lá, ó. Primeiro, deixa eu colocar fogo aqui na panela. Deixar essa panela aquecer bem, né, gente?
já com o azeite. Aqui é meia xícara de azeite. Deixa só aquecer aqui, tá? Daqui a pouquinho a gente vai acrescentando os outros ingredientes. Meia xícara de azeite, porque bacalhau, ele pede azeite, né? E esse mesmo recheio que eu vou fazer aqui, você pode fazer para um penne. Você pode fazer por... Mas, chefe, e se eu quisesse transformar isso em um creme de bacalhau? Não precisa, gente. Você vai ver que é só não usar o penne. Quando você terminar, você vai ter um creme de bacalhau delicioso. Agora, quer uma dica minha? Eu adoro fazer creme de bacalhau com batatas assadas. Isso mesmo. Corta a batata assim, em cruz, como a gente diz, né? Para ela ficar como se fosse gomos de laranja. Descasca essa batata, põe um pouquinho de sal, azeite, taca ali no forno, numa assadeira. Deixa essa batata assar até ficar douradinha. Resultado, você vai ter uma batata numa consistência e um sabor diferente, que você pode servir com um creme de bacalhau, desse peixe salgado que a gente está usando aqui e que é maravilhoso e que faz receitas deliciosas. Entendeu? É só usar. Muitas vezes, gente, a gente acha que pro prato ficar gostoso, né? Tem que gastar um monte de dinheiro, ficar tudo muito caro. Não, na cozinha não é assim, né? Na cozinha a gente tem muito aquela coisa de usar o recurso e também saber que ingredientes simples podem se transformar em pratos deliciosos, tá bom? Agora que o azeite está bem quente, primeiro eu vou fritar o alho, tá? Ó, primeiro o alho para fritar. Deixa esse alho fritando aqui. Olha isso. Para que ele possa liberar o sabor maravilhoso do alho no azeite. Porque depois nós vamos querer é liberar o sabor do bacalhau no azeite. Sim. Porque o bacalhau, você pode salgar de várias maneiras, né? Aquela mais tradicional é você colocar em uma vasilha fechada com água e manter na geladeira e a cada 2 horas você trocar essa água e deixar esse processo de dessalga por 24 horas, tá bom? Aí vamos lá, os mais apressadinhos fazem como? Taca numa panela com água quente, aferventa 3-4 vezes o bacalhau, joga fora a água trocando, né? Então ele vai ficar sem sal e depois você desfia. Você pode fazer com o bacalhau bem desfiadinho, como tá aqui, ou você pode fazer com ele em pedaçudo, em lascas. É você que vai dizer como você quer, tá bom? Vamos lá. Agora nós vamos refogar esse bacalhau no alho e no azeite, e eu já vou acrescentar a salsa, tá? Porque eu gosto de refogar a salsa para não ficar com o sabor de salsa crua. Tem gente que diz assim, chefe, é que a salsa, quando ela é crua, ela tem um sabor mais forte do que normalmente a gente encontra na salsa quando está refogada. Realmente, a salsa refogada, ela fica mais docinha, né? Ela fica até... passa até desapercebido o sabor, porque ela incorpora o seu sabor aos outros ingredientes. Mas quando ela está crua, ela tem realmente um sabor muito forte e a gente tem que ter muito cuidado, tá bom? Então põe a salsa e põe também as azeitonas. A gente não pôs azeite, bacalhau combina com o sabor de azeite e combina com o sabor de azeitonas. Agora cuidado para você não exagerar e não colocar, mesmo que você goste, azeitona demais, e seu bacalhau não vai ter gosto de nada a não ser de azeitonas, tá bom? Quando for preparando, muita calma nessa hora. Agora a gente mistura tudo muito bem e vai deixar refogando. Quanto tempo, chefe? Uns 5 minutinhos, tá, gente? Porque ainda tem a parte que nós vamos acrescentar o vinho, e esse vinho, obviamente, vai ser parte do molho que vai dar um sabor maravilhoso a esse bacalhau. Além, é claro, do queijo ralado, que esse queijo ralado não é para jogar por cima, gente, acredite. Esse queijo ralado faz parte do sabor do molho de bacalhau, do creme de bacalhau que a gente está preparando para servir com esse penne. É simplesmente maravilhoso. Então, enquanto refoga esses 5 minutinhos, você vai comigo no intervalo comercial e a gente volta daqui a pouquinho
Afinal de contas, hoje é dia de deixar você em casa com água na boca. Eu volto já.